pessoal, vídeo 2 em andamento. Maico de Teixeira de Freitas versus Eduardo Pernambuquinho aqui no Camp Nou da Suca Brasileira. Fevereiro de 2018, é a sétima passagem da Rádio Mais Top do Brasil pelo Camp Nou da Suca Brasileira. 5 para o Eduardo Pernambuquinho, 3 para o Maico. Cinco para o Eduardo Pernambuquinho, 3 para o Maico. Passando muitas bolas ali o Maico. Fazendo magia negra em cima do Maico, o Eduardo Pernambuquinho. Para o Eduardo Pernambuquinho versus Maico Teixeira de Freitas no grande desafio aqui no Camp Nou da Sinuca Brasileira em fevereiro de 2018. Tá batendo um bolão esse Eduardo Pernambuquinho pra cima do Maico. Nossa senhora!
O Eduardo Pernambuquinho para cima do Maicon de Teixeira de Freitas. Todo mundo esperando uma reação do Maicon. Reação de Maicon de Teixeira de Freitas. Placar 7-4 para o Eduardo. Não sei se prestou ali a colocação. Vamos ver. Não deu certo. Vai para a batida, Eduardo Pernambuquinho. Nossa senhora, quase por um tri deu branca de Maicon. Não sei se deu bico. Deu bico! 5 para Maicon. Para o Maicon, reação de Maicon de Teixeira de Freitas contra 7 de Eduardo Pernambuquinho. Quem chega a 10 primeiro vence o mega confronto e leva 2 milhão para casa. Thank you.
Levou. De novo? Saiu da sinuca, Eduardo Pernambuquinho. Saiu da sinuca de bico. Do Pernambuquinho contra 5 do Maico. Quem chega 10 primeiro vence a série. Deixa o like no vídeo aí, viu, galera? Frank comemorou também. Frank Barreiras aqui do lado, olha só. Seis para o Maicon. Frank. Só que presente pro Maicon. Vai tentar chegar mais pra próxima ali do placar. Bola do Maia. Sete para o Maico, oito para Eduardo Pernambuquinho. E o jogo tá tenso, pessoal. Tá tenso, tenso. Momentos finais.
duas grandes feras da sinuquinha brasileira se encontrando aqui no Camp Nou, fevereiro de 2018. Maicon de Teixeira de Freitas versus Eduardo Pernambuquinho. Nossa senhora! 8-8! É, velho! Tamo juntos!